Senhores passageiros, acabamos de aterrar no aeroporto de Frankfurt. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos de segurança apertados até que o sinal seja desligado. Queiram, por favor, verificar que ao deixar o avião levam convosco toda a vossa bagagem de mão. Foi um prazer tê-los connosco, desejamos vê-los em breve. Muito obrigado por voarem com a TAP Portugal e continuar com os seus parceiros da Alliance. Boa tarde. Ladies and gentlemen, we have just landed at Frankfurt Airport. Please remain seated with your safety belts fastened until the sign has been turned off and ensure that you carry all your luggage when leaving the aircraft. We thank you for choosing TAP Portugal and could share with the Star Alliance partners and we look forward to seeing you again in the near future. Goodbye, have a pleasant day.